Tá brilhando? Obrigada. Gente, em tudo que eu faço, eu procuro sempre me cercar de feras. O melhor diretor, a melhor iluminação, o melhor fotógrafo. E com o meu carro também. Na hora de escolher a melhor bateria, adivinha só quem eu procuro? É, Fernanda, de carro e bateria eu entendo. E há mais de 20 anos eu uso e recomendo bateria Moura. Ah, já sei, Emerson. A Moura, que dura mais porque é inteligente, não é? Não. Inteligente porque dura mais. Moura, inteligente porque dura mais. O lugar perfeito para a sua pescaria está aqui. Pousada Santa Rosa. Localizada no encontro do Ribeirão Santa Rosa com o Rio Telespires. A Pousada Santa Rosa possui total infraestrutura, segurança e conforto para a pescaria dos seus sonhos. Venha pescar aqui. Visite nosso site www.pousadasantarosa.com.br e faça já sua reserva 66-3521-3500. Em casa, na indústria, pra soltar o cadeado, pra girar o parafuso, pra guitarra ou pro teclado, pra todo mau contato, pra toda ferramenta, pro celular molhado, WD-40. Eletrônicos, bicicletas, dobradiças, motores. WD-40 limpa, desenferruja e desemperra. Tá enferrujado? WD-40. A Aline de São Sebastião do Paraíso mandou a foto da cachara que ela fisgou em um pesqueiro. Sabor do Rancho. Oferecimento Sucos Frupique. A vida no maior pique. Olá, pessoal. A nossa receita hoje do Sabor do Rancho é uma sobremesa. É uma mousse de limão com farofa doce. Muito fácil e rápida de você preparar. Então, vamos ao ingrediente. 100 gramas de bolacha tipo maisena. 3 colheres de nozes. 3 colheres de manteiga derretida, 1 lata de creme de leite, 1 lata de leite condensado, 1/2 copo tipo americano de suco de limão, 1 caixinha de gelatina sabor limão, 250 ml de água quente, 250 ml de água fria, e tiras de casca de limão para decorar. Bom, gente, para fazer a farofa, nós vamos bater no liquidificador a bolacha e as nozes. Depois que eu bati a bolacha e as nozes, nós vamos colocar numa tigela e colocar a manteiga derretida. Com a ponta dos dedos mesmo, você vai agregar essa manteiga na bolacha, que já está moída aqui com as nozes, só para fazer ela ficar úmida. Ela vai ter que ficar uma farofa úmida, tá? Se tiver, às vezes, tem um pedacinho ou outro, você pode desfazer ela aqui mesmo. Feito isso, você vai pegar uma tigela, uma forma, um refratário, colocar isso no fundo. Não precisa pressionar muito, é só dar uma ajeitadinha, tá? Bom, feito isso, agora nós vamos fazer a mousse de limão. No liquidificador, você vai colocar água quente. Na verdade, essa água é a indicação para derreter a gelatina, tá?
Gente, ó. Vamos parar aqui para plantar uma pirarara. Como a gente vai usar uma isca um pouco grande, ó. Estamos com um corimba inteiro. Nós vamos parar bem ali na frente. Mas como a isca é grande, não dá para arremessar. Vamos soltar ela aqui e levar o barco até no ponto. Aí. E agora vai soltar a poi. Aí é só esperar o peixe bater. Vixe! Nossa senhora! Pode soltar, Dinei. Nossa, gente. Mas nossa. Ah, escapou. Não acredito que escapou. Ah, que pena, gente. Ó. De novo. Solta que vai acabar a linha. É. Ah, será que é o boto, gente? Será? Nossa senhora. Ah? Eu acho que é. Não.